E farminha boa de slime. Olha só os slime caindo, não adianta, melhor farm. Ela, rapaziada, essa farm aqui tava meio que bugadona, tá ligado? Não tava spawnando nenhum slime. Aí do nada, sei lá, eu fiquei aqui um pouquinho de tempo. Eu acho que eu tenho que ficar aqui um pouquinho de tempo pra ela restaurar, tá ligado? Se eu vim ficar ali, ela não spawna de uma vez. Então olha só o tanto de... Mano, não adianta, olha só o tanto de slime. Vou deixar aí, né? É o seguinte, meio que aqui tinha buraco, tá ligado, rapaziada? Esse buraco aqui tava quebrado. E eu achei que era por causa das tochas. Então eu troquei de tocha, quer ver? Vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Eita, Priola, eita, Priola. Eita, Priola, onde eu tô? Eita, calma aí. De uma bugada, de uma bugada. Vixe, mano. Então é o seguinte, rapaziada. Então, tava assim. Essas tochas tava aqui no meio. Coloquei elas na parede. Meio que o slime voltou a funcionar, tá ligado? Não sei se é por causa da tocha, mas só sei que voltou a funcionar. Demorou voltar, entendeu? Mas eu acho que as tochas não tem nada a ver, tá ligado? Tem nada a ver com... Pelo fato dela ter parado de funcionar, tá ligado? Dela demorar a funcionar. Mas quando ela funciona muito, muito bem. Uma horinha você é capaz de encher esse baú duplo tranquilo. E se você quer aprender a fazer ela, galera, vai ter um vídeo aí específico, tá ligado? É um episódio aí específico. Quem já souber qual episódio que é, comenta aí qual episódio que eu fiz essa farm de slime pra ajudar quem quer fazer ela, beleza? Então comenta aí, quero ver se vocês é fã mesmo. Comenta qual episódio que eu fiz a farm de slime. Então é o seguinte, então slime tá funcionando aqui perfeitamente. Galera, mas a gente tem uma missão. Essa farm de slime aí tá bem protegida, hein? Querendo ou não, é tem que ficar bem protegida, tá ligado? Porque slime é uma das coisas mais importantes que eu tenho. E eu pretendo meio que usar essa base também, galera, pra guardar mais coisa, tá ligado? Comenta aí o que eu devo fazer aqui, rapaziada. Eu não quero fazer só slime, tá ligado? Só farm de slime aqui nessa base secreta. Porque se eu vim jogar aqui... Meio que essa passagem secreta abre, tá ligado? Mas só pra slime fica meio que chato, tá ligado? Então eu quero fazer uma coisa importante aqui dentro. E vocês, é cheio da dica? Comenta aí, então, o que eu devo fazer naquela passagem secreta, tá ligado? Aí eu faço outra cabine, tá ligado? Lá dentro, outra partição, tá ligado? Não vai atrapalhar a farm de slime, mas só vai aproveitar esse esconderijo. Então me dá sugestão aí. A melhor sugestão eu trago no próximo vídeo. E pode ser a sua, hein, doidão? Então, no episódio de hoje, a gente vai também aproveitar e fazer algumas conquistas. Eu nunca peguei um episódio pra fazer conquista, tá ligado? Eu costumo conquistar minhas conquistas sem querer. Tudo que eu faço aqui, tudo que eu conquistei nas conquistas, tá ligado? Foi sem querer. Foi eu fazendo alguma coisinha aí e sem querer apareceu as conquistas e eu concluí ela. Mas hoje, a gente vai tentar fazer algumas da conquista pra ver se realmente funciona ou não. Muita gente falou sim que eu tô no criativo, que as conquistas tá desativada. Então, vou provar pra vocês que realmente as conquistas tá ativada. Não preciso usar criativo, porque pra que eu vou usar criativo sendo que não tem nada de extraordinário, tá ligado? Uma coisa impossível de fazer aqui. Então, tudo que eu fiz aqui foi no survival e gravado no vídeo. Então, vamos lá, então, ver como que a gente vai fazer essas conquistas. Então, pra quem não sabe, aqui é a barra de conquista, tá ligado? Então, essa barra de conquista funciona para Minecraft Bedrock e MCP. Elas são totalmente iguais. Então, pode ver aqui no canto inferior esquerdo que a gente tá com 59 concluído, tá ligado? 59% concluído. Então, de 122, tá ligado? De 122 conquistas, a gente concluiu 71. Então a gente já concluiu mais do que a metade. Então a nossa meta é pelo menos concluir algumas conquistas em cada episódio, tá ligado? Então se a gente vir aqui, aqui tá todas, tá ligado? Todas as conquistas do Minecraft. Aqui tá as bloqueadas, as que eu não consegui ainda, e aqui tá as concluídas. Pode ver, rapaziada, que tem muita conquista que eu concluí aqui sem querer, querendo, tá ligado? E é umas conquistas que tipo assim, é muito fácil. Quer ver essa aqui? Olha isso aqui, o tanto que é fácil. Abra seu inventário. Só abre o inventário e você já ganha ela. Olha essa aqui, tombador de vacas. Pegue um pouco de couro. Se você mata a vaca e pega o couro, você consegue uma dancinha. E outra, rapaziada, esqueci de falar pra vocês. A cada conquista, tá ligado? Você tem chance de ganhar alguma coisa. Ou você ganha moeda, ou você ganha dancinha, ou você ganha roupa. Então, é coisa específica e totalmente exclusiva no Minecraft Bedrock e MCP. No Java não tem isso. A gente conseguiu aqui algumas coisinhas. Olha só, tem umas coisinhas bacanas aqui, rapaziada. Olha só essa blusa. Olha essa blusa, que da hora. E aqui tá as dancinhas. Eu prefiro as dancinhas, tá ligado, galera? As dancinhas eu prefiro demais, que seria essas daqui. As dancinhas aqui. Então, eu tenho algumas. Aqui é a coleção das minhas dancinhas. Então, tem muito mais dancinha. Tem dancinha muito top, que eu ainda não conquistei. E elas é difícil. Mas no decorrer da série, a gente vai conquistar todas. Muita gente achou que eu terminei com essa série, tá ligado? Só porque eu comentei aí, publiquei lá na Abas Comunidade. É porque eu vou trazer uma surpresa
precisa, tá ligado? O que vocês acham? Não, nem precisa, né, falar, porque vocês já comentou lá que vocês querem, assim, uma série nova, uma série mais survival. Então, série survival, RP, tá ligado? Tipo assim, com mais youtubers. A gente vai fazer uma equipe aí, rapaziada. Topzera demais. Dois youtubers aí. Um já veio no canal, o outro é um youtuber que meio que trabalha pra mim, tá ligado? Faz as thumb pra mim. Então, um vocês já conhecem, o outro vocês vão conhecer, tá ligado? Então, vai ser nós três. Então, espero que vocês abracem os dois, tá ligado? Igual vocês abraçaram eu, porque os dois é muito top. Os dois vai trazer conteúdo muito topzera pra vocês também, igual eu trago. Então, espero que vocês gostem dessa série que eu vou estar planejando e vou trazer com eles, tá ligado? Então, bate palma aí, bate palma, porque é o seguinte. É, filho, Legozinho tem gente que trabalha pra ele, vai. Vai achando que o Legozinho é qualquer coisa. Fala assim, né, o Legozinho empresário. Então, beleza. A gente vai tentar meio que desbloquear essas três aqui que já tá em andamento. A primeira vai ser fácil, porque a gente vai ter que reunir 16 cor de lã, tá ligado? Então, meio que a gente conseguiu 10 cor de lã. Falta 6. E eu não sei qual que é, mas vai ser fácil descobrir. Bora lá. Então, aqui tá as lã que eu tenho guardado no meu inventário, tá ligado? Eu não tenho mais. Então, deixa eu ver quantas lã eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cor. Mas na conquista, rapaziada, falou que eu consegui 10 e eu tô com 7. Então, quer dizer que eu consegui 3 a mais e eu não sei qual cor que é. Mas a gente vai reunir as 16 cores agora. Bora lá. Será que tem como, galera? Eu não sei se tem como. Se eu vim pegar as cores de lã, tá ligado? Usando tinta, tipo, eu pego uma lã branca e se eu vim colocar ela aqui, depois colocar a tinta, rapaziada, dessa forma aqui, eu consigo a lã preta. Mas será que funciona? Ou será que só funciona se eu pintar a ovelha e depois a ovelha dropar essa cor de lã? Não vai descobrir isso aí agora. Pronto, fiz a cor preta. Então, preciso de 9 lã branca. Pronto, galera, a gente conseguiu aqui todas as cores. Pra quem não sabe, é 16 cor ao todo, tá ligado? Tem que ter 16 corantes. Então, vamos lá, então, conferir. Acabei de fazer aqui, tá ligado? Eu tinha a maioria das coisas, geração, essas plantas assim, eu tenho aqui. Olha só o tanto de planta que eu tenho. Então, foi fácil fazer. E teve uma coisinha aqui que foi difícil, que eu nem tinha. Difícil não, porque já tem o bioma de selva ali, que seria o quê? Seria semente de cacau, olha só. Aqui, semente de cacau. Semente de cacau faz o quê? Faz essa cor aqui, cor de bosta, tá ligado? Esse cocô aqui. Então, vamos conferir se a gente tem 16 tinta. Acabei esquecendo de uma, rapaziada. Essa aqui não é considerada a cor branca. A cor branca já tá aqui, olha só, a cor branca. Então, o que tá faltando aqui, pelo que eu vi, é a cor cinza. A cor cinza eu faço com bonemil e eu faço também com corante preto, tá ligado? Então, vou aproveitar que eu tenho bastante corante preto e vou fazer tudo de corante cinza. Tô nem aí, pronto. Agora, corante cinza eu tenho, coisa que eu não tinha. Agora eu tenho. Tinha até esquecido, rapaziada. Esqueci dessa cor aqui. Então, vamos conferir, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, a gente já tá aqui com 16 cor. Então, já era, galera. Pegamos aqui as cores, tá ligado? O que tá faltando. Deixa eu ver se já tem lã branca. Aqui vai ter lã branca. Aqui vai ter lã branca. Então, é o seguinte. Vamos ver quantas lã a gente tem aqui. Tem que ter 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta 9 cores, tá ligado? Então, a gente vai vir e vai fazer o seguinte. Vou fazer uma lã amarela. Vou fazer uma lã laranja. Vou fazer um ciano. Vou fazer um magenta. Vou fazer um verde escuro. Vou fazer um cinza claro. E vou fazer um cinza escuro. Pronto, rapaziada. Aqui tá as lãs. Tá ligado? Falta 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cor, rapaziada. Pronto, galera. Aqui a gente tem 8 lã embaixo e 8 lã em cima. Então vamos lá ver se contou, tá ligado? Vamos ver se contou aqui. Olha aqui, infinidade. Eita, acho que a gente conseguiu, hein? Cadê? Tava aqui? Por que não apareceu? Olha aqui, rapaziada. Tava no 58, ó. A gente conseguiu, galera. A gente conseguiu. Olha lá, coleção de arco-íris, ó. Reúna todas as cores, rapaziada. A gente conseguiu e não apareceu pra gente. Não sei por que a gente não foi notificado. Mas olha só. A gente conseguiu todas as cores. Tá ligado? Olha lá, ó, missão concluída. Eu não sei o porquê, rapaziada. Comentei. Antigamente chegava pra mim, tá ligado? As conquistas que eu fazia. Agora não tá aparecendo pra mim aqui no lado, tá ligado? Não sei se é porque eu não tô no Xbox, tá ligado? Deixa eu ver se tô logado no Xbox. É, galera, acabei de ver aqui. Eu tô no Xbox sim. Depois eu vejo o que tá acontecendo. Mas vocês viu que tá concluída. Então a gente conseguiu essa missão aqui das lãs, tá ligado? A gente já tem todas as lãs. A gente conseguiu tudo. Então a gente conseguiu aquela conquista lá. E olha só o que a gente ganhou. A gente ganhou essa blusinha aqui, tá ligado? A gente consegue usar ela então. Vamos coletar aqui. Pronto. Olha aqui, você acabou de reivindicar essa blusinha aqui. Então, galera, essa blusinha a gente tem. Então, no decorrer da série, a gente vai conseguir várias conquistas, beleza? A gente já tá aqui no 60%, então só bora. Agora, olha essa aqui, rapaziada. Pra gente ganhar esse fone aqui de gato, a gente vai ter que fazer amizade com 20 gatos. Deixa eu ver quantas amizades eu fiz. Eu fiz 4 amizades só. Então, vou ter que pegar mais 16 gatos e domesticar, só bora. Então, beleza, peguei aqui alguns peixes. E aqui eu tenho 1,
dois gatos, tá ligado, rapaziada? Eu tenho dois gatos aqui comigo. Então, vamos ver se, tipo assim, eu tô em choque de, tipo assim, o mesmo gato da mesma cor, tá ligado? Não contar. Mas eu duvido que deve ter 20 gatos de cor diferente, tá ligado? Eu acho que não é, não. Eu acho que é brisa minha, tá ligado? É porque eu nunca prestei atenção. Eu acho que tem apenas domesticável de gato, independente da cor, tá ligado? Então, vamos ver o que a gente tem aqui. Eu acho que aqui a gente vai ter nada, tá ligado? Mas é aqui que a gente vai conseguir os gatos. Então, a gente vai ter que esperar um gato cair aqui. Ali, aqui tem um gato, rapaziada. Tem um gatinho aqui, ó. Vem, gatinho, vem. Será que o gatinho vai conseguir sair? Deixa eu quebrar aqui. Vem, gatinho. Olha só, rapaziada. Vou domesticar um aqui. Vem, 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 doidão. Tem que ganhar confiança. Pronto, rapaziada. Ganhei confiança dele. Então ele é meu. Então bora lá, então, fazer isso e conseguir aqui 20 gatos. Só bora. Pronto. Peguei 3 aqui. Tem mais 4 lá fora que eu coloquei. E vamos ver. Galera, a gente tem 11. A gente precisa de mais 9 gatos. Bora lá, então. Tá progredindo, tá progredindo. Pronto, vamos ver aqui quantos que falta. Mano, eu tô achando que falta um gato, velho. Tomara que caiu um gato aqui. Cadê? Tem um barulho de um gato, mano. Do nada o gato sumiu. Mano, do nada o gato sumiu. Eu vi um gatinho ali, mano. Caiu outro, tomara que ele não morre. Nem sei porque esse gato tá morrendo, mano. Vem, vem, vem pra cá, vai, vai, vai. Vem pra cá, gatinho. Mano, esses gatos tá maluco, velho. Vem, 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 vem. É o C mesmo. Pronto, pronto, fecha aqui. Rapaziada, domestiquei 20, vamos ver. Tananana, será, será, rapaziada? 60%. Olha só, atualizando 19, vai atualizar, olha só, demora a atualizar. Pronto, rapaziada. Liberei. Ei, molecote. Olha lá, rapaziada. De 60% vai pra quantos? Tava 60. Não mudou nada aqui aí. Será que vai demorar um pouco? Só sei que eu fiz uma missão aqui e nem mexeu aqui. Mas tá concluído. Rapaziada, só vim pegar a recompensa. Já era. Coletei a recompensa. Mano, pensando bem, eu acho que tem muita recompensa aqui que eu fiz que eu não peguei. Olha essa aqui. Líder de matilha. Fica amigo de 5 lobos. Eu consegui, olha só. Mano, olha só essa touca que eu ganhei. Ah, mentira que eu não peguei ela. Rapaziada, eu consegui muito coisa aqui e não peguei. Eu tô moscando demais, velho. Nossa, depois eu vou pegar todas, rapaziada. Olha só, daqui pra cá, rapaziada, daqui pra baixo, eu não peguei nenhuma. Não peguei nenhuma. Essa asa, olha essa asa. Então, prio, rapaziada, olha essa asa aqui, mano. Caramba, a asa do capiroto. Deu coletar aqui também. Mano, não tem como. Minecraft Bedrock é o melhor Minecraft, rapaziada. Uhul! Não tem como. No celular também é desse jeito. Quem tá em dúvida aí, Minecraft PE também é desse jeito. Mano, é muita coisa. Vai ter nem como coletar tudo agora. Olha só essa aqui, essa dancinha. Nossa, essa dancinha aqui, eu não peguei ela, velho. Olha só a dancinha de flutuando. Por isso que eu tô falando pra vocês, rapaziada, eu não reparei que eu fiz as missões porque não tá aparecendo notificação, mano. Mas depois eu vou corrigir isso aí, beleza? Galera do céu, olha só o tanto de gato. Mano, que família de gato, velho. Beleza, então a gente já fez essas duas missões, tá ligado? De conquista. Não sei o que eu vou fazer com essa família aqui, tá ligado? Comenta aí o que eu devo fazer. Ou deixar elas ir embora. O que eu devo fazer, rapaziada? Ou eu devo fazer uma sopa de sapo? Ah, não, fazer isso é muito chato, rapaziada. Vou deixar eles em algum lugar, porque eu mato os animais, não. Você é louco, dá mais os animais que é meu. Olha lá, a cara deles. A cara do Cleitinho já sabendo o que eu vou fazer. Então é o seguinte, rapaziada. Então a gente vai lá fazer o que a gente vai fazer nesse episódio, tá ligado? Eita, preula. Sei lá se vocês entenderam. Então vamos lá, então. Fazer essa farm boladona. Galera, então, pra gente fazer essa farm, a gente precisa de um mob spawn, tá ligado? A gente vai usar o mob spawn de zumbi, galera, pra tentar fazer uma farm de afogado. Eu não sei se funciona, tá ligado? Ó, lembro que funcionava. Se funcionar, rapaziada, vai dar pra fazer uma farm, tá ligado? Sim, de zumbi, tá ligado? Eita, deu dar um tchau aqui rapidão? Nem deu um tchau pros meus brother, mano. E aí, meus parceiros? E aí, morde o osso? Só um morde o osso, tá com o nome? Só um morde o osso, velho. Esqueci de colocar nos outros, olha só. Então, bora lá, então, subir. E é o seguinte, eu sei que aqui tem um mob spawn de zumbi, tá ligado? Eu acho que é atrás dessa parede aqui. Tem um mob spawn de zumbi. Quer ver? Ah lá, sabia, ó. Tem um compartimento falso aqui, rapaziada. Que só eu que sei. Então, nessa caverna, eu tô ligado que tem. É, galera, tentei achar aqui e não consegui. Então, o que, que eu vou ter que fazer? Vou ter que tentar achar um mob spawn lá perto de casa, tá ligado? Aí eu uso aquele bug. Eita, coloquei errado. Aí eu uso aquele bug, rapaziada. Tá ligado aquele bug da Rio X? Aí eu uso ele pra me achar mais rápido, tá ligado? Então vai ser muito mais fácil. Só bora. Ó, bora, peguei o kit. Aí eu pretendo fazer mais ou menos aqui perto. Então já vou cavar aqui do lado, perto da plantação, pra mim ver se eu consigo achar algum mob spawn. Só bora. Então só eu vim cavar aqui. Vou cavar aqui mesmo, pertinho. Se eu conseguir achar aqui é porque sou sortudo demais. Só bora. Eu vim, pronto. E vamos ver. Mano, pior é que eu não tô com poção noturna, tá ligado? Tô com uma poção noturna. Vou descer mais. Vou descer até na camada, tá ligado? Negativa. Vamos ver. Pelo menos até na camada negativa. Pronto, já tô aqui na camada negativa. Só bora então. Mentira. Olha só, rapaziada. A segunda tentativa. Consegui achar uma aqui. Pelo menos eu consegui achar uma. Será que é zumbi? Ah, é esqueleto. O que, que eu vou fazer com o esqueleto, mano? Eu preciso de zumbi, velho. Rapaziada, preciso de zumbi. Consegui achar mob spawn de esqueleto pertinho da minha casa. Bora continuar achando, porque onde tem um, tem mais. Só bora. Olha só, consegui achar uma caverna aqui. Mas vou continuar cavando. Olha só que eu tô cavando pra lá e pra cá. Só bora. Vou tentar aqui, rapaziada. Perto dessa caverna. Nada ainda. Tem barulho de zumbi. Olha só.
Escutei, escutei barulho de zumbi. Deve estar por aqui, rapaziada. Por aqui. Vambora fazer aqui. Eita, mano, o que eu ia fazer? Vixe, mano. Mano do céu, foi muito burro mesmo, rapaziada. Não trouxe tocha. Caramba, velho. Tomara que tenha. Tem nenhuma tocha aqui, mano. Pior que tem uma caverna aqui, hein? Tem uma caverna aqui, vou ver se eu acho carvão. Eita, outro. Mentira, dois mob spawn de zumbi, rapaziada. Dois mob spawn. Será que vai dar pra fazer duas farms de zumbi, uma do lado da outra? E olha que eu não tenho farm de zumbi, hein? Então é isso, rapaziada. Vou lá pegar a tocha e já volto aqui. Pronto, pronto. Tem que iluminar rápido. Tem que iluminar rápido. Pode me bater, mano. Eu tô com a armadura roubada demais. Vai, vai, me bate. Me bate aí, fi. Vou matar você se te dá um tapa. Só eu vi, vou iluminar o outro ali também, né? Aproveitar que aqui tá cheio de zumbi. E vou já iluminar o outro. Mais pra frente eu testo e faço as duas, tá ligado? As duas farm, tudo junto. Aí você vai ver o que eu tô planejando. É o seguinte, já vou fazer aqui, rapaziada, aquela farminha que eu sempre ensinei vocês. Por isso que eu não vou mostrar no vídeo, tá ligado? Porque muito de vocês já sabem. Mas sorte que tem água aqui, ó. Vou pegar essa água aqui e vou conseguir fazer a farm lá tranquilamente. Pronto, já consegui aqui os baldes d'água. Então bora lá, então começar. Eu não vou fazer uma farm completa não, rapaziada. Só quero fazer um teste só. Pronto, abri aqui. Só quero testar só, rapaziada, só pra ver se vai funcionar realmente. Então beleza, pode ver que sobrou um bloco aqui, tá ligado? Seco. Então essa correnteza aqui tá perfeita. Agora eu venho e vou quebrar 8 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui agora eu vou fazer uma cabine, tá ligado? Onde eu vou ficar, só bora. Eita, eu já tô na bedrock, mano. Agora que eu vim, rapaziada, olha só. Eu tô na bedrock, mano. Vou ter que subir um pouco. Pronto, as coisas. Olha só, quebrei. Bora descer que eu não vou conseguir catar tudo, olha só. Olha minhas coisas tudo caindo. Preciso do baú, velho. Olha só lixaiada. Pronto, rapaziada. Aqui vai ser o meu matador, tá ligado? Eu só quero ver se vai funcionar. Se funcionar isso aqui, vou ficar feliz demais. Eu venho, vou colocar água, tá ligado? Desde lá da ponta, deu quebrar esse vidro aqui. Vou colocar água aqui. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Vou colocar água até aqui. Bora. Pronto, rapaziada. Já tá pronto, tá ligado? Então venho, vou colocar uma laje de cada lado pra essa água não sair fora. Dessa forma aqui. Então, vai funcionar da seguinte forma. Eu quero que eles virem afogados, tá ligado? Será que vai funcionar? Não sei. Ainda vai saber agora. Deixa eu quebrar aqui rapidão. Deixa eu entrar aqui. Vamos testar aqui rapidão. Só eu vim quebrar aqui. Duas. Falta só mais uma. Só mais uma tocha. Pra spawnar zumbi. Eita, spawnou, spawnou, spawnou. Bora, bora, bora. Pronto, pronto, pronto. Olha só, galera. Será que vai funcionar? Vamos aguardar e ver se eles vão virar afogados. Se virar, a gente vai ter a melhor farm de afogada. Não tem como. Aí, vamos aguardar. Caiu dois aqui. Será que vai virar afogado? Olha só, galera. Tá tremendo, tá tremendo. Tá tremendo, tá dando piripaque. Será que vai virar? Vira, vira, vira. Se funcionar, já era. Olha só, virou afogado. Já era, já era. Tem outro mob spawn aqui perto, então a gente pode fazer os dois juntos. Já era, rapaziada. A gente vai ter a melhor farm de afogada. Não tem como. Esperar o outro ali virar, né? Olha só, virou, virou. Pronto, matei um aqui, o outro aqui. Já era, rapaziada. Olha só, deixa eu ver se veio algum item dele. Vem nada. Tomara que me dropa alguma coisa. Calma, calma, calma. Tem que esperar o outro virar. Pronto, virou, virou. Olha só. Tá dropando nada não, rapaziada. Mas funcionou, tá ligado? Virou afogado. Não sei se eu ficar aqui, vai dropar algum com tridente. Até no oceano, rapaziada, é meio difícil de achar um com tridente, tá ligado? Aí dá mais aqui. Eita, como assim, esqueleto? Como assim tá spawnando até esqueleto, mano? Ah, eu acho que eu deixei uma portinha, rapaziada. Tinha deixado uma portinha, é verdade. Deixa eu matar ele aqui. Esse que virou afogado. Eu não vou sair daqui até pelo menos pegar um bronze. Pelo menos farm de bronze, isso aqui tem que virar, velho. Se eu não sair daqui com um bronze, vixe, aí tá de tiração. Olha só, só virou farm de carne podre. Tá bugadão isso aqui, velho. Galera, dei um bronze. Isso aí vai no decorrer do tempo, tá ligado? Eu vou fazer essa farm ficar muito roubada. Mas o que eu queria, eu consegui. Não adianta. A gente vai fazer a farm mais roubada de afogado. A gente vai tentar fazer com que essa farm fique muito roubada. E aí, será que a gente vai conseguir? Então me dá sugestão aí, rapaziada. Eu sei que vocês é muito zica, tá ligado? Eu sei que vocês entendem de tudo. Então comenta aí o que eu devo fazer pra essa farm ficar roubada, beleza? Os que comentar sobre isso, eu vou estar comentando e respondendo todo mundo. Então eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação do canal. Comenta o que vocês querem ver no próximo vídeo. Você acha que vai acabar Bedrockcraft? Nunca, jamais. A gente tá batendo quase 100k de inscrito. Uhul! E vai continuar com essa série maravilhosa. Nunca vou acabar com ela. Será? Então vou ficando por aqui. Falou, fui.